Quem disse que para estar na moda precisa gastar muito? Foi pensando em você e sua família que a Mega Magazine tem roupas, acessórios e muitos brinquedos para o Natal por preço único de R$ 14,00. Confira! A Mega Magazine tem muitas opções para os presentes de fim de ano. Aqui você encontra moda feminina, masculina, infantil, acessórios, cama, mesa e banho e muitos brinquedos. Tudo isso a preço único de R$ 14,00. E ainda possui convênio com 4 estacionamentos, na Rua São Sebastião, 817-831, Rua Lafayette, 690 e Rua Américo Brasiliense, 818. Venha fazer suas compras de Natal aqui na Mega Magazine, a loja dos preços incrivelmente baixos. Pensou em roupas para toda a família por preços campeões? Pensou em Mega Magazine? Vem correndo para cá!